Quando você fizer este frango com quiabo, vai surpreender a todos com esse quiabo sequinho, sem baba. Se inscreve no canal, deixa like e compartilhe. Você vai começar acrescentando uma colher de sopa de alho picado, uma cebola picada em cubinhos pequenininhos, um pimentão verde e um tomate inteiro, bem madurinho, cortado em cubinhos. Vamos temperar com uma colher de sopa de chimichurri, uma colher de páprica doce defumada. Aqui também eu tenho uma colher de sopa de açafrão. Uma colher de sobremesa de sal. Agora eu vou colocar também suco de um limão inteiro. Misture tudo muito bem. Misture os ingredientes para pegar bastante sabor no frango. Agora em uma panela bem quente, acrescente um fio de azeite e 200 gramas de quiabo picado. Vai selando o quiabo até que toda a baba suma sem parar de mexer. Quando tiver sequinho assim, você reserva. Na mesma panela, acrescente mais um fio de azeite e uma colher de sopa de açúcar. Esse açúcar vai dar para o frango um aspecto de frango frito sem fritura. Aí é só ir dourando dos dois lados. Quando você perceber que todos os lados do frango estão bem douradinhos, você acrescenta toda aquela mistura que ficou na travessa, mais uma colher de sopa de tempero baiano. Esse tempero baiano vai dar o toque especial no seu frango. Já dá para sentir o cheirinho de longe. Mexa bem, tampe a panela e deixe cozinhar por aproximadamente uns 15 minutos. Não precisa acrescentar água. O próprio frango já solta o líquido suficiente. 15 minutos depois, é só acrescentar os quiabos que já estão sem a baba e deixar por mais 5 minutos, sem tampar para não oxidar os quiabos. Agora é hora do like. Se você amou essa receita, eu tenho certeza que se você gosta de frango com quiabo, você não vai deixar de fazer. Deixe um like e compartilhe essa receita com quem você vai convidar para almoçar com você. E eu finalizo com Salmo 7:11, que diz assim: em ti, Senhor, confio. Nunca seja eu confundido.